vivenciar a profissão na prática antes mesmo de terminar o curso. Isso é possível por meio do estágio. Yuri está no quinto semestre de administração e há 6 meses estagia. A experiência já definiu a área que ele pretende atuar. Hoje eu pretendo me especializar na área de psicologia organizacional, onde vem tratar justamente do comportamento das pessoas dentro da organização. Segundo a Associação Brasileira de Estágios, de 40% a 60% dos estudantes que fazem estágio e estão no final do curso são efetivados pelas empresas. Desde 2008, o país tem uma lei específica para regular o estágio. Os estudantes não podem trabalhar mais do que 30 horas semanais e devem receber bolsa auxílio e vale transporte. A remuneração média é de R$ 746, mas, dependendo, pode chegar a R$ 1.600. Os principais benefícios da lei é a questão da redução da carga horária, onde ela é previsto o máximo de 6 horas diárias, 30 horas semanais. Outra coisa que veio também como benefício foi a questão da obrigatoriedade do pagamento da bolsa auxílio e também do auxílio transporte, o recesso remunerado após 1 ano de estágio, esse recesso é de 30 dias, né? E durante a avaliação acadêmica dele, ele tem uma redução de 50% da carga horária, né? Mediante comprovação de declaração fornecida pela faculdade. O Brasil tem cerca de 1 milhão de estagiários, mas segundo o Ministério do Trabalho, o país tem potencial para que esse número chegue a 17 milhões. E o governo já atua para aumentar a abrangência do estágio. Nós estamos já em fase de implementação do Comitê Nacional do Estágio, o Comitê Interministerial, que vai juntar o Ministério do Trabalho, o Ministério da Educação, entidades da sociedade civil, para que nós possamos tratar item a item da legislação, para que possamos revisar e enxergar o que deve ser melhorado ou adequado diante das novas realidades que estão aí diante de nós.